A antiga Rua da Lampadosa foi cordeada em 1791. Recebeu esse nome em referência à Igreja de Nossa Senhora da Lampadosa, construída em 1747 por uma irmandade de homens de cor. Na esquina da Rua da Lampadosa, com a Rua do Hospício, hoje chamada Buenos Aires, ficava a forca da cidade, utilizada em execuções dignas de praça pública. Ali foi enforcado o alferes Joaquim José da Silva Xavier, o Tiradentes, único participante da Conjuração Mineira punido com a pena máxima. Quase em frente à Rua do Hospício, onde hoje é um estacionamento, foi fundado o primeiro Museu de História Natural da cidade, ainda no século XVIII. A Casa dos Pássaros, que foi extinta pelo Conde de Resende. Em 1814, a estrutura da Casa dos Pássaros foi aproveitada para sediar o Real Erário, daí o nome que o logradouro ostentou por alguns anos, Rua do Erário. Com a inauguração, em 1820, da Igreja do Santíssimo Sacramento, erguida na esquina da antiga Rua do Hospício, passou a ser a Rua do Sacramento até o começo do século XX. Em 1903, o prefeito Pereira Passos alargou a avenida para 17 metros e ampliou seu comprimento. Um movimento popular arrancou as placas da Rua do Sacramento e colocou novas placas com o nome de Avenida Passos, em referência ao prefeito que realizou a obra. O ato só foi ratificado em 1910, quando um decreto municipal alterou de vez o nome da avenida para esse que conhecemos hoje. Thank you.